So, guten Abend an allen. Ich bin Alan. Ich sage es mal auf Português, dann übersetze ich auf Deutsch. Gostaria de apresentar, então, com muita alegria, o nosso convidado, Jacobson Trovão, de hoje e de amanhã, dizer um pouco sobre ele. Jacobson Trovão é estudioso da doutrina espírita e conferencista. Na FEB, Federação Espírita Brasileira, é articulista da revista Reformador, coordenador nacional da área da mediunidade e membro do Conselho Superior da Federação. Apresenta o programa Estudando o Livro dos Espíritos na FEB TV. É autor do livro Psicofonia na obra de André Luiz. Psicografou os livros ABC da Juventude e Nas Areias de Cafarnaum. Profissionalmente, Jacobson é professor universitário em Direito, advogado e procurador jurídico no município de Goiânia, onde reside com sua esposa e filhas. Jacobson Trovão ist ein Gelehrter und Referent der spiritistischen Lehre. In der FEB, Brasilianischen Spiritistischen Föderation, ist er Kolumnist der Zeitschrift Reformator, nationaler Koordinator für den Bereich Medialität und Mitglied des Obersten Rates der Föderation. Er moderiert die Sendung Studium des Buches der Medien auf FEB TV. Er ist Autor des Buches Psychophonie im Werk von André Luiz. Außerdem psychografierte er die Bücher ABC der Jugend und Im Sand von Kapernaum. Er ist Universitätsprofessor für Recht sowie Rechtsanwalt in Goiânia, wo er mit seiner Frau und ihren Töchtern lebt. A tradução da palestra hoje e amanhã será feita pela Luciana e pelo Edil, a quem nós agradecemos. Also heute die Übersetzung wird übernommen von Luciana und Edil und wir sagen Danke. Und jetzt möchte ich bitten, dass wir uns alle beruhigen. Wer die Augen schließen möchte, kann es machen. Wir lassen jegliche Sorge draußen und konzentrieren uns an die Liebe Gottes. Lieber Gott, lieber Jesus, wir sind glücklich, hier zu sein heute, alle zusammen, um zusammen Themen der spiritistischen Lehre zu studieren. Wir bieten Inspiration für Jacobson und wir bieten Licht und Schutz für diesen Raum, dass wir hier mit offenen Ohren, mit offenem Herzen das Thema, das uns heute vorgestellt wird, empfangen und den besten Nutzen davon machen können. Wir danken auch unserer Mentorin Joana de Angelis und alle die Mentoren und alle Unterstützer in der geistigen Welt, die uns ständig so viele Segen ermöglichen. Amen. Eu gebe nun das Wort an Jacobson. Jacobson, então, a palavra é sua. Muito obrigado. Meus queridos amigos, queridas amigas, que Jesus nos abençoe. Meine liebe Freunde, dass Jesus uns segnet. Eu quero agradecer então ao Sarja pelo convite que recebi. Ich möchte mich bei Sarja bedanken für die Einladung, para estudarmos a mediunidade à luz da doutrina espírita. Die Medialität im Licht des Spiritismus zu studieren. Agradecer a nossa querida amiga Lu de Viena, da Sociedade Espírita Joana de Anjos de Viena, que propiciou esse circuito de palestras que estamos fazendo aqui pela Europa. Möchte Lu bedanken aus Wien. Ist sie da? Ja. Ja. Die alles organisiert hat für heute. Für diese Tour in Europa. Also eine Europatour. O tema que nos foi proposto, das Thema, was uns vorgeschlagen wurde, animismo, Animismus, é um dos temas
mais controvertidos ist einer der meist kontroversen Themen no estudo da mediunidade. in dem Studium der Medialität. Para bem compreendermos o que é o animismo, Animismus besser zu verstehen, vamos nos lembrar que a época de Kardec gehen wir in die Erinnerung in der Zeit von Kardec. havia certo conflito interpretativo Gab es einen Konflikt in der Interpretation, no que seria o chamado fenômeno mediúnico. was es diese mediunistische Phänomen hieß damals. Existiam aqueles que não acreditavam no fenômeno mediúnico, Es gab Menschen, die nicht daran geglaubt haben, ou seja, não admitiam a ideia de que um espírito pudesse se manifestar através de um médium. ja, die haben nicht daran geglaubt, dass ein Geistwesen sich durch ein Medium manifestieren konnte. Existiam outros que imaginavam que uma mesa se movia, por exemplo, Es gab andere, die sich vorgestellt haben, dass ein Tisch sich bewegt hat por efeito de magnetismo. durch Magnetismus. Então também não acreditavam na possibilidade da manifestação de um espírito. Ja, sie haben deshalb nicht daran geglaubt, in eine Manifestation eines Geistwesens. Existiam aqueles Es gab que entendiam que o fenômeno Es gab diejenigen, die im Phänomen verstanden haben, era, na verdade, o médium acessando o seu próprio subconsciente. ja, die in Wahrheit ein Medium war, die in sein eigenes Unterbewusst zugegriffen hat, sozusagen. Então era como se o médium se afastasse do corpo e manifestasse por si mesmo. Ja, das war so, ob der Medium sich von seinem eigenen Körper entfernt hätte und würde dann Zugang zu sich selbst gewähren. Porque não se admitia a ideia de espíritos se manifestando no mundo físico. Ja, weil man nicht die Idee akzeptiert hat, dass es Geistwesen gegeben haben, die sich manifestiert haben. Então Kardec enfrentou uma série de teorias que buscavam explicar a mediunidade. Ja, deshalb hat Kardec danach gesucht, die Theorien zu erklären, die die Medialität erklären konnten. Ja. Então, em um livro dos médiuns, consta a seguinte pergunta. Em um livro dos médiuns consta a seguinte pergunta. Ja, in dem Buch der Medien steht die folgende Frage. Kardec perguntou aos espíritos. Kardec hat die Geistwesen gefragt. As comunicações escritas ou verbais podem emanar do próprio espírito encarnado do médium? Können die geschriebenen oder mündlichen Mitteilungen auch von dem in Medium inkarnierten Geist kommen? A alma do médium pode comunicar-se. Die Seele des Mediums kann sich ebenso mitteilen, como a de qualquer outro, wie jede andere. Se goza de certo grau de liberdade, wenn sie einen gewissen Grad der Freiheit genießt, recobra suas qualidades de espírito. So erlangt sie wieder die Eigenschaften des Geistes. Eu não vou ler toda a resposta, apenas a parte que interessa. Also wird nicht die ganze Antwort lesen, nur was notwendig ist. Aí a questão seguinte, a letra A. Also dann kommt die nächste Frage, A. Okay. Não parece que essa explicação confirma a opinião dos que entendem que todas as comunicações provêm do espírito do médium e não a de um espírito estranho? Scheint diese Erklärung nicht die Ansicht derer zu bestätigen, welche glauben, dass alle Kommunikationen vom Geist des Mediums und nicht von anderen Geistern herrühren. Então veja o que o espírito respondeu para Allan Kardec. Und seht ihr, was der Geistwesen Allan Kardec beantwortet hat? O
que realmente a alma do médium pode se comunicar. dass die Seele von dem Medium wirklich mitteilen kann. Então Kardec retruca, né? Dann hat Kardec darauf geantwortet, Que o espírito estaria confirmando a teoria daqueles que eram contrários ao espiritismo. ja, dann hat der Geistwesen die Theorie derjenigen, die gegen den Spiritismus waren, so eigentlich bestätigt. Ou seja, quem está manifestando numa psicografia, por exemplo, Wer zum Beispiel so eine Psychographie ist, seria o próprio médium. wäre der Medium selbst. Não teria um espírito manifestando. Wäre eigentlich kein Geistwesen, der sich manifestieren würde. Mas o espírito falou que realmente isso pode acontecer. A alma do médium se comunicar. Und dann hat der Geist gesagt, dass es auch passieren kann, dass der Medium selber kommuniziert. Por isso é que ele faz a segunda pergunta. Deshalb stellt er die zweite Frage. Se ele não estaria confirmando a teoria contrária, né? Ob er nicht die Gegentheorie bestätigen würde. Aí os espíritos vêm e explicam um pouco melhor. Dann kam die Geist und haben dann ein bisschen besser erklärt. Os que assim pensam só erram em darem caráter absoluto à opinião que sustentam. Sie haben nun nur darum Unrecht, weil sie kompromisslos sind, denn es ist gewiss, dass der Geist des Mediums durch sie selbst handeln kann, aber das ist noch kein Grund, warum andere nicht auch durch seine Vermittlung handeln können. Porquanto é fora de dúvida que o espírito do médium pode agir por si mesmo. Eu li tudo. Você já leu tudo? Mhm. Para adiantar. Sim, que é bom. Então o espírito disse que realmente o espírito do médium pode agir por si mesmo. Isso, porém, não é razão para que outros não atuem igualmente por seu intermédio. Então veja bem, o espírito disse que ocorrem duas situações fenomênicas. So hat der Geist gesagt, dass es zwei Phänomene gibt, sozusagen. Uma é que a alma do médium pode se comunicar. Die eine ist, dass die Seele, von dem Medium, kommunizieren kann, mitteilen kann. Porque quando a pessoa está afastada do corpo, Weil wenn die Person außerhalb die Person außerhalb ihres eigenen Körpers, weg ist sozusagen, so entfernt ist sozusagen, ou seja, a alma, ao se afastar do corpo físico, die Seele, die sich dann entfaltet, ne, sozusagen, aus dem Körper. e isso acontece todas as vezes que nós estamos dormindo. Und das passiert jedes Mal, wenn wir schlafen. Porque nós não estamos presos dentro do corpo físico. Weil wir nicht in unserem eigenen Körper gefangen sind. Nós estamos ligados ao corpo físico. Wir sind mit unserem eigenen Körper verbunden. Então, todas as noites, nós nos afastamos do corpo físico. Deshalb entfalten wir uns jede Nacht von unserem eigenen Körper. E temos a vida de espírito. Und wir haben ein Geistleben sozusagen. Ne? Entramos em contato com outros espíritos. Wir treten in Kontakt mit anderen Geistwesen. E a gente muitas vezes se lembra disso. Und wir erinnern uns oft daran. Pelo sonho, não é? Durch die Träume. Ou seja, você sonha com uma pessoa, por exemplo, que já faleceu. Ja, zum Beispiel, wenn man von einer verstorbenen Person träumt. Você está tendo um contato com uma alma. Du hast dann, oder ihr habt dann einen Kontakt mit einem Verstorbenen, mit einer Seele, die... Ou vai a algum lugar. Oder geht irgendwo in einem Ort. Enfim, e a gente se lembra parcialmente disso no chamado sonho. Und wir erinnern uns teilweise daran im sogenannten Traum. Esse fenômeno Kardec chama de emancipação da alma. Ja, dieses Phänomen heißt Befreiung der Seele. Ne? Ou seja, quando nós nos afastamos do corpo. Wenn wir uns von einem eigenen Körper so entfernen. Então, quando a gente está fora do corpo, algumas coisas podem acontecer. Ja, wenn wir dann
außerhalb unseres Körpers sind, können einige Dinge geschehen. A gente faz esse deslocamento a outros lugares, como disse, Ja, wir gehen in andere Orte zum Beispiel, mas algumas pessoas podem utilizar o próprio corpo para uma manifestação da própria alma. ja, einige können ihre eigenen Körper nutzen, um die eigene Seele zu manifestieren, sozusagen. Isso é chamado de sonambulismo. Und das heißt Sonambulismus. Ne? O que é o sonambulismo, Was- portanto? Was ist dann Sonambulismus? É a alma do indivíduo que se afasta do corpo Das ist die Seele von der Person, die sich von dem Körper entfernt e se manifesta no próprio corpo. und manifestiert sich in dem eigenen Körper. Então a pessoa pode andar pela casa, Die Person kann durch ihr eigenes Haus Pode- laufen, pode conversar com as pessoas. kann mit anderen sprechen. Então aí não é um espírito que está se manifestando através do indivíduo. Und das ist daher kein Geistwesen, der sich durch ein Medium oder Person sich manifestiert. É a própria alma Ist que die eigene está se Seele. manifestando. Ist die eigene Seele, die sich manifestiert dann. Mas isso não elimina a possibilidade Ja, das schließt aber nicht aus, de que, por esta mesma pessoa que nós vamos chamar de médium, durch diese Person, die wir sogenannten, also Medium nennen, não possa um desencarnado se manifestar por ele. schließt aber eben nicht aus, dass diese Medium auch nicht, also Kommunikation von Verstorbenen bekommt. Porque sozusagen. a nossa mente tem possibilidades psíquicas muito amplas. Weil wir eine sehr umfassende psychische Fähigkeiten haben. Então, nós vamos ter fenômenos de manifestação da alma do médium e fenômenos de manifestação de outras almas ou espíritos. Ja, deshalb haben wir die Phänomene, also der Manifestation des eigenen Mediums und von anderen, von Verstorbenen, also oder Geistwesen sozusagen. É isso que Kardec está estudando nesse item. Und das ist das, was Kardec in diesem Punkt studiert hat. E na questão número 3, Und in der Frage Nummer 3 hier, oder Punkt 3, Kardec pergunta: also Kardec fragt, como distinguir se o espírito que responde é do médium ou outro? wie kann man nun unterscheiden, ob der Geist, welche antwortet, jene des Medium oder ein Fremder ist? Agora eu vou ler tudo, você lê tudo. Tá bom, melhor. Porque eu não estou traduzindo. Aí vai mais rápido. Gente, eu estou nervosa por isso. Por quê? Você está indo tão bem. Não, no início Fique foi horrível. tranquilo. Foi ótimo. Tá ótimo, fica tranquilo. Estamos em casa. Estamos na casa de Joana de Anjos, então estamos na nossa casa, não é? Então, os espíritos respondem a Allan Kardec. Pela natureza das comunicações. Estuda as circunstâncias e a linguagem e distinguirás. No estado de sonambulismo ou de êxtase, é que principalmente a alma do médium se manifesta, porque então encontra-se mais livre. No estado normal é mais difícil. Aliás, há respostas que se lhe não podem atribuir de modo algum. Por isso te digo, estuda e observa. An der Beschaffenheit der Mitteilungen studiert die Umstände und die Sprache und ihr werdet es erkennen. Es kommt besonders im Zustand des Sonambulismus oder der Ekstase vor, dass der Geist des Mediums sich manifestiert, weil er dadurch viel freier ist. Aber im normalen Zustand ist es viel schwieriger.
Es gibt übrigens Antworten, die man ihm unmöglich zuschreiben kann. Deshalb sage ich auch, studiert und beobachtet. Então aqui ele coloca dois elementos essenciais para distinguir. Ja, und hier hat er zwei sehr wesentliche Elemente, also sozusagen angesprochen, die essentiell wichtig sind. O indivíduo aí, que nós vamos chamar de médium, precisa estar dormindo, basicamente. Ja, die Person, die wir als Medium nennen, muss grundsätzlich schlafen, im Schlafzustand sein. Ele coloca aqui um segundo estado, que é o êxtase, Der zweite Zustand ist der Ekstase, que é apenas um afastamento mais amplo do próprio corpo. das eigentlich eine umfassende Entfernung von dem eigenen Körper ist. Então, é nessa circunstância que o fenômeno da manifestação da alma acontece. Und in diesem Moment ist das die Seele sich manifestiert. Mas esse é apenas um aspecto. Und das ist einfach nur ein Aspekt. O segundo Der zweite. é a qualidade da resposta. Der zweite ist die Qualität der Antwort. Porque muitas vezes a resposta ela pode estar além do alcance do indivíduo. Weil die Antwort außerhalb der Reichweite des Individuums sein kann, Quando ele está acordado. wenn er wach ist. Porque então, quando a pessoa se afasta do corpo, Wenn die Person von ihrer eigenen Körper entfernt, ela acessa a memória de vidas passadas. sie greift auf Erinnerungen von Vorleben. E aí, memória de vidas passadas. Ja. E aí, nesse caso, ele pode ter uma cultura em vida passada Und dann in diesem Fall kann er eine Kultur eines Vorlebens, superior a desta vida. die über diese, also die mehr ist oder besser ist als diese. Por isso é que a resposta ela pode ser mais elevada, Deshalb kann die Antwort höher sein, sozusagen. o que mostra que está havendo ali uma manifestação, né, de uma alma mais elevada do que a do médium. Und deshalb kann die Manifestation einer Seele, also von einem Geist sein, der also höher sozusagen, also im besseren Zustand ist als von dem Medium. A outra coisa que se observa Die andere Sache, die man so beobachtet, é que nem todos os médiuns são sonâmbulos. nicht jede Medium Sonambulismus hat. Então a pessoa tem que ter essa característica mediúnica, não é? Ja, deshalb muss man diese mediunistische Eigenschaft haben. Em tese, todos os médiuns poderiam produzir esse fenômeno. Ja, in der Regel oder theoretisch könnte jeder Medium das machen. Ou seja, numa reunião mediúnica, em concentração, Ja, in einer mediunistischen Sitzung, also in Konzentration, o médium se afasta do corpo, der Medium entfernt sich von seinem Körper, nós chamamos isso de desdobramento, wir nennen das Entfaltung, e aí ele poderia manifestar. und er könnte das manifestieren. Como disse, em tese todos, Ja, in der Theorie alle. mas isso fica mais facilitado Ja, aber das wird begünstigt nos médiums que detêm a possibilidade sonambúlica. begünstigt bei den Medien, die auch noch einen Somnambulismus haben. Que não acontece com todos, porque tem médiums que são conscientes. Genau, weil nicht mit allen passiert, weil es gibt Medien, die bewusst sind. Então, meus irmãos, na reunião mediúnica, Ja, und dann meine Brüder, in der mediunistischen Sitzung, nós enfrentamos dois tipos de fenômenos. dann haben wir zwei Arten von Phänomenen. Aqueles da manifestação de espíritos Diejenige von der Manifestation der Geister, der Geistwesen, e da possibilidade da manifestação da alma do médium.
und derjenige, der Möglichkeit der Manifestation des eigenen Mediums. Mas essa briga ali de teorias perdurou por um bom tempo. Aber diese Kontroverse der Theorien hat lange, also so eine lange Weile angedauert. E filósofos proeminentes aqui da Europa Ja, und renommierte Philosophen von hier aus Europa, sobretudo aqui na Alemanha, ja, insbesondere in Deutschland, fizeram uma campanha muito grande contra Allan Kardec. ja, haben so eine große Kampagne gegen Allan Kardec geführt. E aí um pesquisador russo So, und dann ein russischer Forscher, chamado Alexandre Aksakov ja, mit Namen Alexander Aksakov, escreveu um livro em 2 volumes hatte ein Buch in 2 Themen geschrieben. Ja. defendendo a teoria de Allan Kardec, o Espiritismo, Er hat dann die Theorie von Allan Kardec Spiritismus verteidigt, no livro chamado Animismo e Espiritismo. in dem Buch, das heißt Animismus und Medialität. Espiritismo. Spiritismus, Entschuldigung, ja. Pardon. O que ele coloca nesse livro? Was hat er in diesem Buch geschrieben? Exatamente isso que nós estamos falando. Genau das, worüber wir gerade sprechen. Existe a possibilidade Es gibt die Möglichkeit da manifestação da alma do médium, der Manifestation der Seele von dem Medium, o que não elimina a manifestação dos outros. was die Manifestation der anderen nicht ausschließt. Aí, ele criou uma palavra Und deshalb hat er ein Wort erfunden, para definir um zu definieren todas as manifestações provocadas pela alma do médium. alle Manifestationen zu benennen, die aus dem Medium entstammen. A palavra foi animismo. Das Wort war Animismus. Animus, alma. Animus, Seele. Ou seja, fenômenos produzidos pela alma do médium. Das heißt, die Phänomene, die Phänomene, die von der Seele, von dem Medium entstehen oder entstanden sind. Então, no caso do sonambulismo, é desses fenômenos. In dem Fall von Sonambulismus ist einer von diesen Phänomenen. Mas animismo é grupo de fenômenos Aber Animismus ist eine Gruppe von Phänomenen, produzidos, como disse, pela intervenção direta da alma do médium. die direkt unmittelbar von Medium entstanden sind, manifestiert sind. Por exemplo, a vidência. Zum Beispiel das Hellsehen. A vidência é um fenômeno anímico. Hellsehen ist animistische Phänomene. Ja. Ele não é um fenômeno mediúnico. Das ist nicht keine Medialität. Porque no fenômeno mediúnico tem um espírito se manifestando. Weil in dem mediunistischen Phänomen manifestiert sich ein Geistwesen. Então veja, numa incorporação ou psicofonia. In der Psychophonie oder in der Inkorporação. Não, Psicofonia. Psychophonie. A incorporação ou psicofonia. Ou psicografia. Qualquer Incorporação, dos como é que dois. fala em alemão? Psicofonia und psicografia. Incorporação? Ele falou as duas. Ah, ok. Nesse fenômeno de psicografia ou psicofonia, In diesem Phänomen von Psychographie oder Psychophonie então, tem um espírito que se utiliza do corpo do médium gibt es da ein Geistwesen, das sich Nutz macht aus dem Körper von dem Medium e transmite a mensagem. und eine Nachricht, Botschaft mitzuteilen. E na vidência? Und im Hellsehen, Quem está vendo? wer sieht? Tem algum espírito vendo através do médium? Gibt es ein Geistwesen, der durch den Medium sieht? Não. Nein. É a alma do médium que está vendo. Das ist die Seele von dem Medium, der das sieht. Na verdade, o médium vê pelo pensamento, não é com os olhos. In Wirklichkeit sieht der Medium über die Gedanken und nicht durch die Augen. Por isso o médium pode ver de olho fechado. Deshalb kann ein Medium mit geschlossenen Augen sehen. Vê um espírito Hellsehen. atrás, Sieht einen Geist hinter, porque é a alma quem vê. weil die Seele eigentlich sieht.
Então, esse fenômeno da vidência é um fenômeno anímico. Deshalb ist das also Phänomen der Hellsicht, also der Hellsicht, ist ein animistisches Phänomen. O desdobramento que a gente vê tão comumente na reunião mediúnica. Das ist die Entfaltung, die wir normalerweise in der mediunistischen Sitzung auch sehen. Quer dizer, o médium se afasta do corpo e vai a algum lugar à distância. Ja, das ist der Medium, der sich von seinem Körper entfernt und geht in einen Ort weit weg, also weit entfernt. Quem está indo? É um espírito que está indo ou é a alma do médium que está indo? Wer geht? Ist der Medium oder der Geistwesen? Então, esse fenômeno também é anímico. Deshalb ist dieses Phänomen auch Animismus. Ele não é um fenômeno tipicamente mediúnico. Es ist nicht typische mediunistische Phänomen. E assim, nós vamos ver que o fenômeno anímico, Deshalb werden wir sehen, also in dem mediunistischen, Animico, ne? Animismus ele é mais comum do que se pensa. ist geschieht viel öfter, als wir denken, glauben. Outro fenômeno anímico, a intuição. Ein anderer animistisches Phänomen ist die Intuition. Está havendo uma comunicação de pensamento a pensamento com o espírito. Findet eine Kommunikation zwischen Gedanken statt. Mas quem está captando o pensamento? É um espírito ou é a alma do médium? Wer empfängt die Gedanken? Ist der Medium oder ein Geist? É a alma do médium. Ist die Seele von dem Medium. Então é anímico. Dann ist es animistisch. A inspiração Die Inspiration também é um fenômeno anímico. ist auch ein Animismus, eine Art von Animismus. Foi isso que Aksakov tentou definir. Und das ist das, was Sarkov versucht hat zu definieren. Que esse grupo de fenômenos, Weil diese Gruppe Não von é? Phänomenen, produzidos pela alma do médium, die von der Seele von dem Medium manifestiert wurden, tem uma característica diferente dos fenômenos tipicamente mediúnicos. haben andere Eigenschaften als bei den mediunistischen Phänomenen. E esses fenômenos convivem entre si harmonicamente. Und diese Phänomene, sie koexistieren auf eine harmonische Art und Weise. São fenômenos naturais e legítimos. Sind legitime und natürliche Phänomene. Não são criações da cabeça do médium. Sind keine Fantasien von dem Medium. Porque a palavra animismo Weil das Wort Animismus passou a ter uma conotação indevida. hat eine, unangemessene oder unangebrachte Konnotation bekommen. De que animismo é defeito de médium. Das Animismus ein Um Fehler, erro né? mediúnico, Ja, um das ist ein defeito, Fehler um erro vom do Medium médium. ist. Ja. Então, quando o médium está falando algo da cabeça dele, Ja, wenn ein Medium aus seinem eigenen Kopf was sagt, em que ele não está mediunizado, das in dem Moment er nicht in medialistische oder Medialität-Moment ist, sozusagen, ou quando ele está captando sutilmente uma ideia oder wenn er so eine Idee so empfängt, e falando muito mais da própria imaginação do que de um espírito, und indem er auch mehr über die eigene Vorstellung spricht, als über ein Geistwesen, que isso seria animismo. das ist eigentlich dann ein Animismus heißt. Mas isso não é animismo. Aber das ist nicht Animismus, Isso é imaginação. das ist Vorstellungskraft, Fantasie. Ou quando a pessoa faz isso deliberadamente, Und wenn die Person das wirklich absichtlich macht, ne? Willkürlich, isso é uma fraude. das ist ein Charlatanismus. Exatamente. Então, não são fenômenos, não é, que indicam um defeito mediúnico. Das sind nicht Phänomene, die auf einen Fehler hervorheben. Qual é o defeito que tem na vidência, por exemplo? Nenhum. Was ist der Fehler in dem Hellsehen? Es gibt keinen Fehler in der Hellsehen. Então nós temos os fenômenos tipicamente mediúnicos e os fenômenos tipicamente anímicos.
Wir haben deshalb diese zwei Kategorien von Phänomenen, einmal von der Medialität und einmal von dem Animismus. Então a palavra ela tem sido mal utilizada. Und deshalb wurde das Wort leider schlecht oder fehlerhaft benutzt. Pelo menos não foi essa a definição trazida por Aksakov e por espíritos como André Luiz, que também trazem a mesma definição. Ja, und wurde nicht von Aksakov, sowohl aus Aksakov als auch nicht von André Luiz benutzt. Ficou claro Ist das auch klar für euch? a diferença dos dois fenômenos? Den Unterschied zwischen den beiden Phänomenen? Posso complicar um pouquinho? Darf ich ein bisschen verkomplizieren? Porque, na verdade, Weil in Wahrheit, in Wirklichkeit, em toda manifestação mediúnica, in jede medialistische Phänomen oder Manifestation existe uma participação do médium. gibt es eine Partizipation, eine Teilnahme von dem Medium. Por isso eu disse tipicamente mediúnico, tipicamente anímico. Typisch animistisch, typisch medialistisch. Mas tiremos da mente a ideia de defeito de médium. Aber nehmen wir einfach raus, weg diese Fehler vom Medium, dass es ein Fehler ist, beides zu haben. Não vamos utilizar mais a palavra nesse significado. Wir werden das Wort nicht in diesem Bedeutung nehmen oder nutzen. Kardec verificou algo muito interessante nos fenômenos mediúnicos. Also Kardec hat beobachtet, so was sehr interessant ist, in den mediunistischen Manifestationen beobachtet. Espírito, Die Seele espírito oder der Geistwesen. espírito qualquer, por exemplo, Erasto, que era um espírito muito conhecido à época. Also Erasto, so ein bekannter Geistwesen in seiner Zeit. Quando Erasto manifestava pelo médium A, por exemplo, Wenn dieser Erasto über ein Medium A manifestiert hat, a manifestação, a mensagem, ela tinha uma qualidade muito grande. die Botschaft hat eine sehr hohe Qualität. Esse mesmo espírito Dieselbe, manifestava por outro médium derselbe Geistwesen, der über ein anderes Medium manifestiert hat, e já não tinha a mesma qualidade do primeiro. hatte nicht dieselbe Qualität als bei dem anderen. Ele manifestava por terceiro Und bei dem dritten Medium e tinha também uma grande variação. hat auch wieder ein großer Unterschied. Kardec queria saber por que dessa variação. Und warum hat es diesen Unterschied gehabt? Diese Ja- große. Ja, Kardec, Entschuldigung, wollte das wissen. Já que se imaginava que o fenômeno mediúnico era algo mecânico, né? Ja, weil man also festgestellt hat, dass Man hatte die Vorstellung, dass so es geschehen sollte. ja, also es war einfach selbstverständlich. Ne? Aí Kardec faz todo estudo Dann hat Kardec so eine große eine Studie gemacht. Inclusive tem capítulo do livro dos médiuns Das ist in dem Buch der Medien in einem Kapitel. chamado de influência do médium nas comunicações. Also Einfluss von dem Medium in den Manifestationen der Kommunikationen. O próprio Erasto, esse espírito, Also der Erasto, diese Geistwesen, ele explica der erklärt, que toda comunicação entre espíritos, dass jede Kommunikation zwischen Geistwesen, sejam espíritos encarnados ou desencarnados, sowohl inkarniert als auch desinkarnierte Geistwesen, oder ela se dá pelo pensamento. ergibt sich durch der Gedanke. Então, espírito transmite para a mente do médium pensamento. So ein Geistwesen übermittelt seinen Gedanken in den Geist, also in dem Medium sozusagen, über den Gedanken. Espírito não transmite para a mente do médium uma palavra. Der Geistwesen übermittelt nicht den Gedanken über das Wort. Ele transmite uma imagem mental. Er übermittelt ein geistiges Bild. Então, espírito que deseje que o médium diga a palavra cadeira, So ein Geist, der will, dass man das Wort Stuhl sagt,
ele transmite a imagem do objeto para a mente do médium. wird dann das Bild von dem Stuhl in dem Kopf von dem Medium übermittelt. Se o médium conhecer o objeto, ele vai falar cadeira. Wenn der Medium das Objekt kennt als Stuhl, wird er Stuhl sagen. Então veja que aí o médium pode falar em qualquer língua, né? So kann der Medium in jede Sprache sprechen. Porque a transmissão ela é de pensamento a pensamento. Weil die Übermittlung ist von Gedanke zu Gedanke. Essa, inclusive, é uma explicação que André Luiz traz também no livro Mecanismo da Mediunidade. So André Luiz hatte auch in dem Buch Mechanismus der Medialität erklärt. Toda comunicação mediúnica ocorre dessa forma, por transmissão de imagens mentais. Jede mediunistische Kommunikation findet so statt durch Kommunikation von Bildern. O médium vai, então, traduzir. Der Medium wird deshalb dann also übersetzen. E essa tradução não é como que está acontecendo aqui, que tem um tempinho para a pessoa pensar. Ja, und die Übersetzung ist nicht wie hier, wo man so eine kurze Zeit hat, um zu überlegen und dann zu übersetzen. Ela é automática. Das ist automatisch. Vem a ideia, a pessoa fala. Da kommt die Idee und dann spricht die Person sofort danach. Mas ela vai falar se ela tiver capacidade interpretativa do pensamento do espírito. Ja, sie wird aber dann sprechen, wenn sie eine Fähigkeit, also Interpretationsfähigkeit hat, das zu sagen. Von dem, was der Geistwesen gesagt hat. A cadeira é um objeto comum. Ja, also weil der Stuhl ist so ein normales Objekt sozusagen. Mas se, por exemplo, um espírito queira que o médium utilize a palavra miocárdio, ja, aber wenn ein Geistwesen will, dass der Medium das Wort Myocardius also nutzt, ele vai transmitir para a mente do médium a imagem do músculo cardíaco. Wird dann das Bild von dem Herzmuskel als Bild übertragen. Se o médium conhecer de anatomia, wenn der Medium sich in Anatomie auskennt, ele fala miocárdio. Wird dann Myocardio sagen. Se ele não conhecer de anatomia, wenn keine Ahnung von Anatomie hat, ele não vai falar nada. Wird nichts sagen. Ou então ele vai interpretar segundo suas possibilidades. Oder wird nach seinen Fähigkeiten, nach seinem Wortschatz interpretieren. Ele vai falar daquele coraçãozinho vermelhinho dos namorados. Né? Wird so von dem roten Herz der Verliebten dann erzählen. Essa é a variação na qualidade da mensagem. Das ist jetzt der Unterschied in der Qualität der Botschaft. Então, o espírito ele está limitado às possibilidades interpretativas do médium. Deshalb ist der Geistwesen, der kommuniziert, also eingeschränkt, also der ist abhängig von dem, was der Medium in der Lage ist zu kommunizieren, überhaupt zu übersetzen, je nach seinem Wortschatz oder seinem Wissen. Ne? Essa é a influência do médium na comunicação. Und das ist der Einfluss von dem Medium in der Kommunikation. Mas ela também é natural. Aber sie ist auch natürlich. Ela tem que ser assim. Sie muss auch so sein. Porque o espírito não transmite a ideia, a palavra, ele transmite a ideia. Ja, weil der Geistwesen nicht das Wort übermittelt, sondern das Bild. Also die Idee. Esse é o mecanismo da comunicação. Das ist der Mechanismus der Kommunikation. Agora, por que um médium tem uma qualidade maior e outro tem uma qualidade menor? Und warum hat ein Medium eine bessere Qualität und ein anderer Medium hat schlechtere oder niedrigere Qualität? Porque um estuda mais, outro estuda menos. Weil einer mehr studiert hat und der andere weniger. Porque um oferece acervo de memória maior do que o outro. Weil andere so einen Zugriff, also mehr Zugriff, als hat auf viel mehr Erinnerung als der andere. Uma memória, não é? Armazenada desta vida ou de outras vidas. Ja, also er hat in seinem Gedächtnis viel mehr Informationen über dieses Leben und über andere Vorleben. Então o pensamento é do espírito. Deshalb ist der Gedanke von dem Geistwesen. Mas as palavras são de quem? Aber die Worte sind von dem Medium. Então esse fenômeno, que é o mais comum, deshalb ist diese Phänomen, der so üblich ist,
ele é ao mesmo tempo mediúnico e anímico. Der ist gleichzeitig Animismus und also mediunistisch. Ne? Animisch und mediunisch. Ja. André Luiz utiliza a expressão fenômeno medianímico. André Luiz sagt, Phänomen, also Animist, ja, also beide Enrolei zusammen, agora, hein? keine Ahnung, also Ein Wort é filho. medianimistisch, ne? Medianímico. Ja, Se vocês Ja. tiverem depois amanhã pesquisar aí ich wollte usar o tradutor. no Evolução em Dois Mundos, Mecanismo, ele deve ter já traduzido essa palavra. Mhm. Mas ele é ao mesmo tempo mediúnico e anímico. Der ist mediunistisch, also mediunistisch und animistisch. Todo fenômeno é medianímico. Deshalb ist jeder Phänomen ist beides. Porque a ideia é do espírito e o vocabulário é do médium. Die Idee ist von dem Geistwesen und der Wortschatz ist von dem Medium. Daí porque Deshalb o médium precisa oferecer recursos psíquicos ao espírito. Deshalb muss der Medium ja, aber psychische Ressourcen anbieten. Psychische Ressourcen anbieten, ja. Mas, meus amigos, nós nos comunicamos por imagens mentais. Ja, und wir kommunizieren über geistige Bilder. Ne? Se eu pedir para vocês contarem para mim a história de um livro, Wenn ich euch darum biete, die Geschichte von einem Buch zu erzählen, vocês não vão se lembrar das palavras do livro, ihr werdet euch nicht an die Worte des Buches erinnern, mas das imagens mentais que aquelas palavras criaram em vocês. aber ihr werdet euch an die Bilder erinnern, die durch die Worte entstanden sind. E eu só vou entender a comunicação Und ich werde nur die Kommunikation verstehen, se eu tiver familiaridade com o assunto. wenn ich mich mit dem Thema auskenne. Senão, a transmissão mediúnica ela fica pobre. Sonst wird diese mediunistische Kommunikation sehr arm sein. Por isso os espíritos dizem que nós devemos estudar muito. Und deshalb sagen die Geistwesen, dass wir sehr viel studieren müssen. Principalmente matéria espírita. Insbesondere die ganzen spiritistischen Themen. Mas também a cultura geral interfere. Aber auch das allgemeine Bildungswesen, also Wissen, ne, hat auch einen Einfluss drauf. Porque conforme for a capacidade cultural, intelectual de uma pessoa, Ja, je nachdem, wie hoch die intellektuelle oder kulturelle Fähigkeit, Eigenschaften von der Person ist. e sobretudo de conhecimento de mediunidade, Und auch in Bezug auf das Wissen über die Medialität, melhor será a comunicação desto mediúnica. besser wird die Kommunikation sein. Por isso que o livro dos médiuns deve ser um livro muito estudado pelo grupo mediúnico. Deshalb soll das Buch der Medien studiert werden in den mediunischen Sitzungen. Porque isso vai facilitar a capacidade interpretativa do médium. Ja, das wird dementsprechend die Interpretationsfähigkeit von den Medien begünstigen oder erleichtern und auch weiterentwickeln. Eu sei que o pessoal aqui no Saja estuda bastante, Ja, ich weiß, dass Sie hier in Sage, die Leute hier studieren. mas lá no nosso Brasil não é bem assim não. In unserem Brasilien nicht so. As pessoas estudam muito pouco o livro dos médiuns. Ja, die Menschen studieren sehr wenig das Buch der Medien. Porque a pessoa, ela não vê utilidade no estudo. Weil die Menschen nicht das Nutzen von diesem Studium sehen. Então a pessoa, ela tem o hábito, por exemplo, de incorporar. Ja, weil die Person normalerweise so psychophoniert macht. Ne? Para a pessoa entrar em psicofonia ou incorporação, ela não precisa estudar mesmo não. Ja, um die Psychografien oder zum Psychophonie zu üben, muss man nicht studieren, Porque isso é fisiológico. weil es physiologisch ist. A pessoa foi preparada para isso, Weil die para o Person- transe.
weil die Person für den Transe dafür vorbereitet wurde. Mas, se ela quiser dar qualidade ao conteúdo da mensagem, Aber wenn sie der Botschaft so Qualität verleihen möchte, ela precisa estudar bastante. muss sie sehr viel gelernt haben und studiert haben. Mas aí Kardec verificou um outro fator, Aber Kardec hat einen anderen Faktor identifiziert, a qualidade moral do médium. die moralische Qualität des Mediums. Porque não basta você ter cultura, Das reicht nicht aus, so Kultur zu haben, é preciso que você tenha evangelho no coração, dann muss man auch Evangelium im Herzen haben. na prática. In der Realität, nee, in der Praxis, ja, in der Na Praxis. prática. Ja, in der Praxis. Ou seja, uma série de fatores que dá a qualidade da manifestação mediúnica. Das ist so ganz viele Faktoren, Porque a pessoa moralizada, weil die Person, die Moral hat, ela atrai a simpatia de espíritos elevados. dementsprechend zieht die höhere Geistwesen an, mit Okay. denselben also selbe Schwingung, O que eleva a qualidade da die mensagem. dann dementsprechend die Qualität der Botschaften erhöht. Então, nós vamos ver mensagens, não é? Daí eu ter dito 3 médiuns diferentes, Deshalb, wenn wir also die Botschaften sehen von den 3 verschiedenen Medien, que vão trazer conteúdos elevados conforme o seu conhecimento e a sua transformação moral. werden höhere Inhalt bringen, aber je nach seinem Wissensstand, also unterschiedlich und moralische auch. Isso essa mistura, digamos assim, entre o fenômeno mediúnico e anímico, Ja, diese Mix, ne, von den beiden Phänomenen, also mediunistisch und animisch, ja. essa convivência, essa ligação entre os dois, Ja, die Verbindung und das Zusammenleben zwischen den beiden é o que constrói o fenômeno mediúnico. ist das, was das mediunistische Phänomen aufbaut, sozusagen, herbeiführt. Então, cada médium tem uma possibilidade interpretativa própria. Deshalb hat jeder Medium seine eigene Interpretationsmöglichkeit, Que sofre a interferência do conhecimento e da elevação moral. die unter Einfluss von der moralischen Entwicklung und von dem Wissen. André Luiz, numa de suas obras, narra um caso muito interessante. André Luiz in einem von seinen Büchern erzählt, Ele visitou o culto do Evangelho do Lar de uma médium. dass er so das Hausandar von einem Medium besucht hat. Então, ela estava ali com a família. Sie war mit ihrer Familie dort E tinha um espírito muito elevado, que era o espírito protetor dela. und da gab es ihr Mentor, der sehr höhere Geistwesen war. Então, André Luiz observou que o espírito, quando interpretava o Evangelho, Dann hatte André Luiz beobachtet, dass der Geistwesen, der den Evangelium interpretiert hat, ele disse assim que o espírito falava maravilhas. der Geistwesen sagte tolle Sachen E a médium, repassando aquela intuição que ela recebia, und die Frau, die Medium war, die dann diese Intuition bekommen hat von dem Gedanken von dem Geistwesen. ela captava apenas uma parte. Sie hat nur einen Teil davon empfangen. Por que isso? Warum das? Porque a capacidade receptiva mediúnica dela Weil ihre mediunische, capacidade moralische receptiva mediúnica Empfangskapazität von dem Medium sehr eingeschränkt war. tinha limitações em relação ao espírito. Genau, war eingeschränkt in Bezug auf den Geist, also im höheren Geistwesen. E esse fenômeno
dessa limitação da capacidade receptiva Ja, und dieses Phänomen, diese Einschränkung, ne, dieser Empfangsfähigkeit von dem Medium, tem algumas implicações, digamos assim. ja, hat einige Auswirkungen, ne, einige Auswirkungen oder Effekte. O médium pode ampliar sua capacidade receptiva mediúnica Ja, also ein Medium kann seine Empfangsfähigkeit weiterentwickeln, also erhöhen und weiterentwickeln, ou mantê-la em nível menor. oder bei dem Niveau bleiben, also beibehalten. Also, O que amplia a capacidade receptiva mediúnica de um médium? und was muss passieren oder was verursacht diese Weiterentwicklung, diese Erhöhung von der Empfangsfähigkeit? Duas eu já falei. O estudo, Das Studium, eine, a transformação moral, das moralische Transformation, a caridade, a Wohltätigkeit, renúncia, das Aufgeben, o controle das emoções, Selbstregulierung, a vigilância do pensamento, dass wir darauf achten, was wir denken, dass wir also uns beobachten, also bewachen, ne, unsere mas Gedanken, também a oração, auch die Gebete, a meditação. die Meditation, São fatores que ampliam a capacidade receptiva. sind Faktoren, die diese Empfangsfähigkeit erweitern oder weiterentwickeln. Mas também o merecimento de quem, por exemplo, está recebendo o benefício da mensagem. Und auch je nachdem, nach dem Verdienst von demjenigen, der diese Botschaften erhält. Não sei se vocês já observaram um fenômeno que é muito comum, não é raro. Also ich weiß nicht, ob ihr schon mal so ein Phänomen beobachtet habt, was sehr üblich ist, nicht so selbst. Uma pessoa está doente, com febre, Eine Person ist krank, hat Fieber, e aí um médium vem e faz um passe, uma prece, also kommt ein Medium, gibt ein Pass, macht ein Gebet e a pessoa recupera a sua saúde. und die Person wird wieder gesund. Às vezes aquele médium, ele vai fazer a mesma coisa com outra pessoa, Und diese Medium wird das Gleiche bei einer anderen Person machen, que está com o mesmo problema de saúde, com a mesma enfermidade. hat die gleiche Krankheit, hat auch Fieber, Mas o outro não tem a mesma resposta do que o primeiro. und der hat aber nicht die gleiche Antwort wie bei dem ersten. Por quê? Por causa do merecimento. Das ist anhand des Verdienstes. Então, o merecimento faz ampliar a capacidade receptiva do médium naquele momento. Also der Verdienst ist, erweitert diese Empfangsfähigkeit von dem Medium. Em função das provas que aquele médium deva passar na encarnação. Ja, je nachdem, welche Prüfungen er in diesem Leben durchmachen muss. Então, cada médium interpreta a captação psíquica de uma forma. Jeder Medium interpretiert die Botschaften auf eine Art und Weise. Mas isso, meus irmãos, acontece com todas as pessoas. Und das passiert mit allem. Porque eu falei da intuição. Weil ich von der Intuition gesprochen habe. O fenômeno anímico ou interpretativo anímico não ocorre só em reunião mediúnica. Also der animische, interpretative Phänomen findet nicht nur in mediunistischer Sitzung statt. Nós temos que tomar muito cuidado quando temos uma ideia, uma intuição e agimos ou falamos. Wir müssen sehr vorsichtig sein, wenn wir eine Idee oder eine Intuition haben, in Bezug, was wir dann sagen. Nós precisamos raciocinar antes de falar. Wir müssen wirklich vorher ein bisschen über die Vernunft nachdenken, auch die Vernunft mit Vernunft prüfen, sozusagen. Para verificar se aquele pensamento é de um espírito elevado ou não. Festzustellen durch diese Prüfung, also mit dem Vernunft, ob diese Worte oder diese Ideen oder diese Kommunikation von einem Geist, also höheren Geistwesen stammt oder nicht. Ou se parte da gente mesmo. Oder ob das von einem selber kommt. O primeiro ponto é eu me conhecer. Der erste Punkt ist, ich kenne mich selbst. Quando eu conheço as minhas tendências, facilidades, dificuldades.
wenn ich mich, also meine Tendenzen, meine Neigungen und meine Herausforderungen kenne, os meus impulsos, meine Impulse kenne, e surge algo diferente disso, kommt was anderes als das, was ich kenne in mir, eu posso atribuir a uma influência espiritual. dann kann ich einen spirituellen Einfluss dann zuschreiben. E o meu processo interpretativo vai estar ligado a essa reflexão. Mein Interpretationsprozess wird in diese Verbindung dann Então, por exemplo, uma pessoa que utilize tóxicos. ja, so eine Person, die Drogen nimmt. Então, um espírito pode se aproximar de um médium e transmitir o desejo do uso de álcool, por exemplo, do fumo. Ja, dann kann ein Geistwesen kommen so durch den Medium und dann den Wunsch nach Drogen oder Alkohol oder Zigaretten dann übermitteln. Se o médium não tiver hábito do uso de tóxicos, Wenn der Medium gar keine Verbindung hat mit Drogen, also nimmt keine Drogen oder irgendwas, also überhaupt. ele poderá captar o desejo, Er kann diesen Wunsch danach sozusagen empfangen, mas achar isso muito estranho, aber findet das sehr komisch. porque ele nunca utilizou. Ja, weil er es noch nie genutzt hat, nie genommen hat. Então ele pode atribuir isso a uma influência de um desencarnado. Und deshalb kann er darauf schließen, dass es ein Einfluss von einem desinkarnierten, verstorbenen Person ist. Outras vezes ele pode nem captar essa influência. In anderen Fällen empfängt er gar nichts von diesem Einfluss. Mas se ele tiver o hábito, Aber wenn er daran gewöhnt ist, ele não vai fazer a diferença. wird er den Unterschied nicht machen. Por isso é que o autoconhecimento é tão importante. Deshalb ist diese Selbstkenntnis so wichtig. Se a pessoa ela tem o hábito, por exemplo, de reagir violentamente, Wenn die Person daran gewöhnt ist, so gewalttätig zu reagieren, a situações comuns, por exemplo, an normalen Situationen. como uma fechada no trânsito, Zum Beispiel, wenn jemand mit dem Auto so, wie sagt man, Fechade, Vorfahrt nimmt, ne? Die Vorfahrt nimmt. Ja, aber es ist nicht Fechade, não. se ela tem o hábito de não perdoar, Wenn sie daran gewöhnt ist, nicht zu verzeihen, se ela tem o hábito de guardar mágoa, wenn sie dann nachträgt, zum Beispiel, de falar mal das outras schlecht über pessoas, andere zu sprechen, então, um espírito que tem a mesma tendência somit ein Geistwesen, der die gleichen Tendenzen hat, vai influenciá-la e ela vai fazer isso com muita naturalidade. wird diese Person beeinflussen und die Person wird das auf eine natürliche Art und Weise tun, als ob das ihre eigene wäre. Mas se a pessoa não tem esse hábito, Aber wenn die Person das nicht hat, ela estranha. wird sie das komisch finden. É uma das formas que a gente tem de diferenciar se o pensamento é nosso ou não. Und das ist eine der Möglichkeiten, die wir haben, um zu differenzieren, ob der Gedanke von uns stammt oder nicht. Como foi colocado por Allan Kardec, né? Estuda as circunstâncias e observa. Wie von Allan Kardec erwähnt, studiere die Umstände und beobachte. Ne? Então, esse processo interpretativo nosso, In diesem Prozess, also unser Interpretationsprozess, é a parte anímica de toda a transmissão psíquica. ist die animische Teil von der psychischen oder Kommunikation. Agora, um médium, por exemplo, pode ter uma intuição de falar ABC. Ein Medium kann eine Intuition haben und sprechen von ABC. Aí ele fala o alfabeto inteiro. Und dann spricht über den ganzen Alphabet, Ou seja, das ganze Alphabet. Ele aí teve uma participação pessoal muito grande na comunicação. Das heißt, dass er so eine große Teilnahme in diese Kommunikation gehabt hat. É o que se diz comumente que o médium está assim, sendo muito anímico. Das sagt man normalerweise, dass der Medium sehr animisch wird dadurch. É porque ele está captando algo, não é? Como eu disse, ABC, e está falando mais do que captou.
Das heißt, dass er ABC empfängt, aber viel mehr spricht von A bis Z zum Beispiel. O médium tem que tomar muito cuidado com isso, Deshalb muss der Medium sehr darauf achten, also sehr vorsichtig sein, de não ampliar a mensagem que está recebendo. nicht also mehr zu sagen, als was er empfängt. Mas é uma forma, quando a gente diz assim que o médium está muito anímico, é uma forma de simplificar Und wenn man das so sagt, dass er animisch ist, ist es so eine Form der Vereinfachung. a explicação de que, na verdade, ele está imaginando muito. Zu sagen, dass er sich zu viel vorstellt. Aí é um defeito. Und da ist dann ein Fehler. Não na parte anímica. Nicht in der animischen Teil. Porque, como eu disse, animismo não é defeito. Animismus ist kein Fehler. São fenômenos naturais. Sind natürliche Phänomene. O médium, quando exagera, Der Medium, wenn er übertreibt, é aí que ocorre o problema. dann kommt das Problem. Isso é muito comum nos videntes. Das passiert oft bei den Hellsehern. O vidente tem que tomar muito cuidado ao descrever a própria percepção. Der muss total aufpassen, was er in seinem Empfängnis, also was er sieht, beschreibt. Porque muitas vezes ele pode estar vendo imagens mentais Oft sieht er mentale Bilder próprias ou de outros von espíritos sich selbst oder von anderen ou Geistwesen de encarnados oder von Inkarnierten e acreditar que é uma vidência. und glaubt, dass er Hellsicht sieht. Ou tenta impressionar as pessoas com a própria evidência. Oder versucht, andere Menschen da zu beeindrucken mit seiner Hellsicht. É onde ele começa a florear demais. Wo er sehr zu viel, also drumherum redet, also viel erklärt, was nicht gibt. É aí que vai a importância da seriedade, do estudo. Deshalb ist so wichtig, so Seriosität zu haben und dann so viel zu studieren. E de não utilizar a mediunidade para evidência própria. Nicht die eigene Medialität nicht zu nutzen, um sich selbst zu zeigen. Also O médium deve ser despretensioso na mediunidade. der Medium muss nicht darf selbstbewusst oder nicht prätentiös sein. Ja, prätentiös. É uma expressão que Kardec utiliza, recordando Jesus, quando ele diz: dai de graça o que de graça recebestes. Gib das, was du kostenlos bekommst, auch kostenlos zurück. Dar de graça o que de graça recebeste não é só não cobrar dinheiro em mediunidade. Das heißt nicht nur, dass man kein Geld verlangen soll dafür. É não tirar nenhuma vantagem da mediunidade. Heißt auch, keinen Vorteil davon zu nehmen. Porque existem outros ganhos que não só o financeiro. Es gibt auch andere Vorteile als nur Geld. A evidência, Evidenz, ne? o prestígio, Prestige, a autoridade sobre as outras pessoas, Autorität über andere zu haben, a própria vaidade, die eigene Eitelkeit, o orgulho, o personalismo. Stolz. São ganhos Das sind so Gewinne. que o médium ele vai usufruindo da mediunidade que tem. Das sind die Dinge, die er daraus nutzt, sozusagen. Tem médium que consegue estabelecer gana de controle em certa comunidade. Also es gibt Medien, die dadurch eine Kontrolle über eine gewisse Gemeinde gewinnen oder Gemeinde. Por vaidade e personalismo. So über Eitelkeit und Selbstsucht. Por isso a questão de dar de graça o que de graça se recebe. Und deshalb sagt man, dass was man kostenlos bekommen hat, kostenlos zurückgeben soll. Eu fico por aqui hoje, amanhã tem um seminário, a gente pode falar mais. E senão eu vou até às 4 da manhã. Pode traduzir? Also wir bleiben heute dabei, sonst wird er bis 4 Uhr nachts weiterreden. E nós vamos ter um tempinho de perguntas, né? Ja, wir werden gleich, gente, por hora, muito obrigado. Wir haben jetzt Pause und danach die Fragen können gestellt werden. Danke, obrigado. Então vamos para a primeira pergunta. Darf ich anfangen? Esta Frage. É possível e viável participar ou trabalhar como médium em vários centros espíritas? Darf ein Medium in verschiedenen spiritistischen Zentren
arbeiten oder nicht? Essa é uma questão muito interessante, muito de foro íntimo, não é? Participar de vários centros espíritas. Eu não entendi se aqui seria participar de reunião mediúnica em outros centros espíritas, ou se é frequentar centro espírita. Porque se for a frequência é natural. Agora, Man darf, es gibt einen Unterschied zwischen besuchen, frequentieren und dann aktiv arbeiten in einer mediunischen Sitzung. em geral, o médium de incorporação ou psicofônico, Normalerweise ein Medium, der Psychografie oder Psychophonie macht, ele pode sofrer um desgaste excessivo participando de mais de uma reunião mediúnica. kann sich wirklich sehr stark verausgaben, wenn verschiedene Zentren oder mediunischen Sitzungen beiwohnt. Eu acompanhei uma médium que participava de 2 reuniões mediúnicas. Hat ein Medium kennengelernt, der immer bei 2 mediunischen Sitzungen immer wieder teilgenommen hat. É muito comum o médium se sintonizar com o espírito que vai comunicar na reunião. Es ist sehr, sehr üblich, dass das Gastwesen, das kommunizieren wird, sich mit dem Medium zu identifizieren. Na véspera da reunião ou até 2 dias antes. Am Vortag, manchmal 2 Tage davor. Essa conexão psíquica com o espírito é necessária Diese psychische Verbindung mit dem Geistwesen ist sehr, sehr notwendig, para estabelecer a sintonia, damit die Sintonie hergestellt wird. e nesse processo o médium assimila as emoções e sensações do espírito. In diesem Prozess kann das Medium einfach diese Sintonie, diese Psychismus des Geistwesens einfach assimilieren. Então ele pode sentir mal-estar, dores, Kann sich unwohl fühlen, Schmerzen haben, sinais de depressão, de ansiedade. Anzeichen von Depression oder Angstzustände. Passada a reunião mediúnica, isso tudo desaparece porque era do espírito. Und nach der mediunischen Sitzung kann diese Symptome einfach verschwinden. Então, essa médium que eu me referi era muito sensível. Also dieses Medium, auf das sie sich bezieht, war extrem sensibel. Ela frequentava uma reunião numa segunda e numa quinta-feira. Sie hat immer die mediunische Sitzung am Montag und Donnerstags einfach besucht und teilgenommen. Então, 2 dias antes, ela já começava a sentir o envolvimento com a entidade que ia comunicar. Also 2 Tage davor, vor der Sitzungen, hat sie immer wieder sich mit diesem Geistwesen verbunden. Passada a reunião, quando ela deveria recuperar as energias, Und nach den Sitzungen, als sie dann sich erholen sollte von den jeweiligen Sitzungen, porque o médium psicofônico, ele perde ectoplasma no momento do transe. weil vor allem das Medium, das immer psychophoniert, der verliert sehr viel Ektoplasma während des Phänomens. Isso é natural, Und das ist natürlich. porque há um desgaste de energia, um desgaste de forças. Es gibt eine sehr große Verausgabung von Energie und Kraft. E essa energia, essa força é o ectoplasma. Und diese Energie, diese Kraft ist das Ektoplasma. Então, depois da reunião, o médium vai se recuperar. Das heißt, nach der mediunischen Sitzungen versucht das Medium sich zu erholen, para se sintonizar novamente com outras entidades na semana seguinte. damit das Medium sich mit anderen Geistwesen in verschiedenen mediunischen Zentren, Sitzungen sich einfach sintonisiert, in Verbindung In tritt. der nächsten Woche sich vorbereitet für die nächste Woche. Ja. Então, o que acontecia com ela?
Was ist mit dir passiert? Terminava, por exemplo, a reunião de quinta-feira, quando ela tinha que se recuperar, Also sie hat dann am Ende der Sitzung am Donnerstag, als sie sich dann erholen sollte, ela já se sintonizava com as entidades que iam comunicar na segunda-feira. da hat sie sich schon seelisch, geistig vorbereitet auf die Sitzung für kommenden Montag. Ich- Zum Beispiel. Sintonisiert schon mit den Geistwesen die nächste Sitzung. Für den kommenden Montag. Ja. Então ela não tinha assim um tempo de recuperação. Also sie hatte keine Zeit, um sich wirklich zu erholen. E ela começou a ficar muito enfraquecida. Und sie hat dann einfach angefangen, sich einfach sehr schwach zu fühlen. Então ela teve que optar entre uma reunião e outra. Also sie musste dann entscheiden, welche Sitzung sie beiwohnen sollte oder nicht. Então o médium tem que observar muito a própria condição Also das Medium muss selbst einschätzen, was er kann oder nicht, para não ter um desgaste excessivo. damit keine Verausgabung stattfindet und er krank wird, zum E, Beispiel. e lembrar que estando numa reunião, Und sich vergegenwärtigen während einer Sitzung, ele se afiniza mais com o grupo es gibt eine größere Sintonie mit einer bestimmten Gruppe e com a equipe espiritual daquela reunião. und mehr mit den ganzen Mitarbeitern, die diese Sitzung vorbereiten und beiwohnen. Então muitos médiums, eles participam às vezes de mais de uma reunião porque está faltando médium. Also es gibt Fälle, wo ein Medium bei mehreren Sitzungen teilnimmt, weil einfach manche Medium am Tag fehlen, Porque querem ajudar, weil sie dann mehr helfen wollen. têm boa vontade, esforço. Sie haben guten Willen, sie wollen wirklich was tun. Mas perante a espiritualidade, Aber gegenüber der Spiritualität o médium assumiu o compromisso com uma instituição antes de reencarnar. hat das Medium eigentlich sich mit einer Institution verbunden E o ideal vor é der que, Inkarnation. o ideal é que ele se dedique mais a um grupo, Und idealerweise soll er sich dann lieber auf eine Gruppe konzentrieren, evitando um dispêndio de energia desnecessário, sodass er einfach die Verschwendung von Energie vermeidet, que poderá, com o tempo, prejudicar a própria saúde. was im Laufe der Zeit einfach die eigene Gesundheit schädigen kann. So, zufrieden mit der Antwort? Satisfeito com a resposta? Dann, a próxima pergunta é: em termos de fenômenos medianímicos, como se diferenciam intuições de inspirações? Was medianistische Phänomene angeht, wie kann man unterscheiden zwischen Intuition und Inspiration? Segundo Kardec, em um livro dos médiuns, Laut Kardec, im Buch des Medien, a intuição ela é mais clara do que a inspiração. die Intuition ist viel klarer und eindeutiger als die Inspiration. Mozart, por exemplo, era um médium inspirado. Mozart zum Beispiel, er war ein Medium, das Inspiration empfang. Perguntaram a ele como é que ele compunha as suas sinfonias. Man hat ihn gefragt, wie er seine Stücke einfach komponiert hat. Então ele dizia que não sabia. Dann sagt er immer, er wusste es nicht. Ele caminhava por um parque, caminhava por entre as flores, Er hat Spaziergänge gemacht, er war im Garten zwischen den Blumen e a música lhe surgia. und die Musiknoten sind einfach erschienen. Então ele sentava no piano e escrevia. Dann hat er sich hingesetzt am Piano, am Klavier und hat einfach geschrieben. Mas ele não tinha a consciência da origem da inspiração. Aber die Herkunft der Inspiration, dessen war er nicht bewusst. Já a intuição ela é mais clara. Aber die Intuition ist viel klarer. O médium pode interpretar como uma voz, Das Medium kann das vielleicht als eine Stimme hören, impulso, ein Impuls, uma ideia muito clara que não lhe pertence. eine sehr klare Vorstellung, dass die ihm gar nicht gehört. Então, nós podemos dizer que a diferença entre um e outro seria a intensidade e a clareza da transmissão psíquica. Also man kann so sagen, dass der Unterschied liegt einfach in der Intensität und Klarheit der Intuition, der Absicht. Also,
War die Antwort verständlich? Vocês entenderam a pergunta e a resposta? Então, a próxima pergunta é: de que maneira o médium consegue distinguir o que é passado por um espírito ou que é pela própria mente, ou seja, animismo? So, die Frage ist, wie kann ein Medium unterscheiden zwischen Animismus oder dann, dass eine Kommunikation über ein Geistwesen kommt? Foi o que eu disse, a pessoa precisa se conhecer. Das ist genau, was sagte. Die Person muss sich selbst kennen. É através do autoconhecimento que ela vai conseguir diferenciar os pensamentos. Durch das Selbsterkenntnis ist dann in der Lage, die eigenen Gedanken zu unterscheiden. Todos nós temos uma frequência psíquica. Wir alle haben eine psychische Frequenz. Quando ocorre uma variação nessa frequência, a gente percebe que o pensamento não é nosso. Und wenn wir da eine gewisse Variation in diesem Gedankenfluss empfangen, dann sehen wir da, es gibt einen Einfluss. Mas passa pelo conhecimento das tendências, dos impulsos. Aber das beinhaltet natürlich, dass man die eigenen Tendenzen, Impulse kennt. Daquilo que a pessoa gosta de fazer. Was die Person einfach gern tut. Seus sentimentos. Die eigenen Gefühle. Suas ideias mais íntimas. Die ganz persönliche Ideen. Enfim, a pessoa precisa se conhecer. O que for diferente não é dela. Die Person muss sich wirklich kennen, um genau zu wissen, was ihr gehört oder nicht. Porque ela é estranha à ideia que lhe chega. Weil man merkt, dass die Idee, die das Medium empfängt, nicht von ihr selbst kommt. Eu não estava pensando nisso, de repente surge uma ideia inesperada. Ich habe gar nicht an so ein spezifisches Gedanke gehabt und dann kam es plötzlich. E essa ideia que me chega inesperada não pode ser atribuída à própria pessoa. Und diese Idee, die so unerwartet in unseren Sinn kommt, kann wirklich nicht zu uns als unsere zugeschrieben werden. Ela não estava pensando naquilo. Sie hat nicht daran gedacht. Estava fora das suas possibilidades de ideia, de lembrança, de percepção. Und das war außerhalb von, was sie eigentlich normalerweise kennt. Então aí ela pode atribuir a uma entidade que lhe esteja inspirando. Positiva ou negativamente, viu, gente? Und in diesem Sinne kann sie unterscheiden, ob der Gedanke von ihr oder nicht von ihr kommt. Und das ist sehr unterschiedlich. Positiv oder negativ, ja. Danke. Tá claro? Então vamos para a próxima pergunta, que diz: no diálogo com os espíritos, também prevalece as comunicações através de imagens, que você falou, né? Also, im Dialog mit den Geistwesen bleibt die Kommunikation immer durch Bilder oder geschieht immer durch Bilder diese Kommunikation? A questão aqui, quem fez a pergunta está considerando o dialogador como médium intuitivo? Wer hat diese Frage gestellt? Und die Frage ist an die Person, ob diese Person hier, die dann die Kommunikation beiwohnt, auch als Medium dient. Porque a pergunta não está muito clara. Weil die Frage ist nicht so ganz klar. Dialogador, ele pergunta. Como dialogador? No diálogo. No diálogo. Ah, so. Dann, Não fui eu não, gente. Dann wir gehen auf die nächste Frage. Tá faltando alguma coisinha aqui na... Entschuldigung. Porque a transmissão de pensamento, de imagens mentais, é com o médium. Mas o esclarecedor, ou dialogador, ele exercita a mediunidade intuitiva. Also, wenn man versucht, diese Frage zu verstehen. Que é uma expressão utilizada por André Luiz. Médium esclarecedor. Das Medium bekommt die Bilder, aber denkt, jemand, der gefragt hätte, ist ein Dialogador, der Therapeut,
die Dialoge führt, bis dahin habe ich verstanden. Ele faz o dialogador, ele é médium também. O dialogador é médium também. Dialoge mit dem Medium macht, ist auch ein Medium, intuitivo. Só que ele é médium intuitivo. E aí o processo é o mesmo. O mentor do grupo transmite um pensamento que ele vai verbalizar. E aí o processo passa da mesma forma que eu expliquei. Ou seja, o mentor transmite o pensamento para o dialogador e ele fala. Der Verfahren ist dasselbe. Das Geistwesen übermittelt den Gedanken zu den Therapeuten und das ist dasselbe Prozess. Aí ele capta o pensamento e fala segundo as suas possibilidades. Also, wir gehen dann auf die nächste Frage. Vou colocar então a próxima questão, porque a gente tem um tempo limitado. Wir haben begrenzte Zeit hier. Jacobson kann nicht so lange bleiben. Und die Frage ist dann erstmal auf Portugiesisch. Há diferenças significativas no grau de interferência do médium, se é um médium mais ou menos consciente? Gibt es Unterschied, was der Einfluss des Mediums auf die Botschaft, wenn das Medium mehr oder weniger bewusst bei dem Phänomen ist? Não, não há. O médium consciente ou o chamado sonâmbulo, não é? O que a gente chama de inconsciente, a interferência é a mesma. Also die Interferenz ist die gleiche, ob bewusst oder unbewusst, also sonambulisch ist, da gibt es keinen Unterschied. Ou seja, ele pode ser um médium consciente. Kann ein Medium, der sein Bewusstsein behält. E transmitir a mensagem com mais clareza ou menos clareza. Und kann auch in diesem Zustand die Botschaft mit mehr oder weniger Klarheit einfach übermitteln. Com mais qualidade ou menos qualidade. Mit mehr oder weniger Qualität. Se ele estudar. Wenn studiert, wenn lernt. Dependendo do preparo que ele teve na vida espiritual. Und das kommt darauf an, wie sich in der geistigen Welt sich auf die Aufgabe vorbereitet hat. Se ele buscar sua transformação moral. Und wenn natürlich die innere Erneuerung sucht und übt. Chico Xavier, por exemplo. Ein gutes Beispiel ist Chico Xavier. Ele menciona que muitas dos poemas que ele recebeu. Erwähnt, dass viele der Gedichte, die empfangen hat. Muitos dos poemas que ele recebeu do livro Parnaso de Além-Túmulo. Diese Gedichte, die im Buch Parnaso Além-Túmulo stehen. Ele estava completamente consciente. War dabei völlig im Besitz von seinem Bewusstsein. E psicografou intuitivamente. Und hat trotzdem intuitiv psychografiert. E ali você percebe nitidamente und dabei kann man wirklich deutlich sehen as características do comunicante. Die Eigenschaften der Person, der eigentlich kommuniziert. Então o problema não é você ser consciente ou inconsciente. Also das Problem ist nicht daran, ob man dabei bewusst oder unbewusst die Kommunikation einfach é oferecer maior condição para a manifestação do Espírito. Die Person muss einfach in der Lage sein, mehr oder weniger melhores condições para a transmissão da mensagem. mensagem. Konditionen haben, diese Botschaft hervorzubringen, zu übermitteln oder nicht. Que você poderia pensar assim, um psicógrafo mecânico, ele transmitiria uma mensagem melhor do que um intuitivo. Man könnte vielleicht denken, dass ein Medium, der einfach mechanisch psychografiert, eine bessere Kommunikation einfach hervorbringen kann. Mas segundo Kardec, isso não acontece. Aber laut Kardec, das passiert einfach nicht. Não importa se você é consciente ou inconsciente. Es macht keinen Unterschied, ob man bewusst oder unbewusst diese Botschaften einfach übermittelt. O médium precisa estudar, se preparar. Das Medium muss lernen, studieren, sich vorbereiten. Para poder oferecer melhores condições de memória e emoção. Sodass das Medium bessere Konditionen als Gedächtnis und
Gefühle, ao Espírito para a transmissão da mensagem. das dem Geistwesen anbieten, damit das Geistwesen seine Botschaft besser durchbringt. Não sei se ficou claro. Se ele é dessa ou daquela condição, não importa. Weiß jetzt nicht, ob was dann gesagt hat, klar ist, aber ob bewusst oder unbewusst, das macht eigentlich keinen Unterschied. É isso. Und wir bleiben dabei für heute. A gente termina por aqui por causa do tempo. Infelizmente, todas as perguntas a gente não pôde fazer. Leider konnten wir nicht alle Fragen Jakobson stellen. Es ging einfach nicht anders. Wir müssen das ein bisschen begrenzen. Das tut mir leid. Ok. Então vamos encerrando a nossa reunião desta noite. Wir werden jetzt unsere Treffen hier heute beenden. Und wir möchten gerne Jakobson uns bedanken. Queremos agradecer ao Jakobson pela visita, pelos seus conhecimentos que ele nos transmitiu, für diese Besuch, für seine Kenntnis, dass uns übermittelt hat und mit seiner Hingabe, sua dedicação, né, nesta viagem agora que ele está fazendo e que pousou aqui em Berlim. Ne? In diese Tour, das macht und hat hier so ist zu uns gekommen. Morgen werden wir weitermachen. Amanhã continuaremos, teremos o mini seminário a partir das 10 horas, pontualmente. E amanhã teremos... Falei já em português? Já está atrapalhando. Né? Então, né, nosso agradecimento também ao grupo de organização, tanto na parte da organização com todo... Antes do evento, como hoje aqui, todos que participaram direto ou indiretamente. Wir bedanken uns für alle, die hier in unserer Gruppe dieses Treffen organisiert hat, schon Monate vorher und heute hier. Ne? Und ja, sagen wir Dankeschön an alle. Vamos agradecer ao nosso Pai, aos espíritos amigos, por esta oportunidade de encontro, de troca de experiências, almas amigas de muitas eras, que se reencontram hoje, semeando com as suas palavras, com seu carinho, aqueles conhecimentos de que todos necessitamos. A equipe espiritual agradece, derramando sobre todos as bênçãos do alto, para que todos possam sentir em seus corações a amizade, o amor, a fraternidade e poder semear, doar daquilo que recebemos hoje para os companheiros e para aqueles que batam essa porta. Wir bedanken uns bei allen Seelen, die sich treffen hier heute, die sich mit Liebe, mit Hingabe diese Arbeit machen, damit wir lernen in unser Herz, in unsere Gefühle, in unser Wissen, weiterzugeben an alle, die an diese Tür klopfen. Wir bedanken uns bei allen und gehen wir jetzt nach Hause mit voller Freude und in Frieden. Vamos agora então nos despedir em paz, com muita alegria. Obrigado, Jacobs, por hoje e amanhã temos mais.